Boa noite. Porque a vida é feita de momentos. Vou criar aqui um momento de poesia espontânea. Há palavras, palavras que se dão e se sentem num corpo dormente, um corpo que é de gente, gente sempre presente. É gente com alma, alma de vida de gente. Neste olhar, um olhar que adormece em cada hora. Há um espaço, um laço, um abraço, um querer, um sentido novo, uma nova forma de viver. Há um lado, um compasso que nos leva no além, em outros mundos, onde poderemos ser alguém. Sempre um momento, porque a vida é um momento, e um momento nunca está só, porque vários momentos vão existindo dentro de nós, com as palavras da nossa voz, que sente, sente é presente, é gente, sempre é gente em nós. Em cada hora que se pode viver, um amanhã diferente, um amanhã que pode acontecer, porque é de gente, sempre é gente que tudo pode ter, na sua alma, no seu presente de ser, ser gente, em cada momento, o momento de nós, porque sempre em nós está a nossa voz. A voz de gente, é sempre gente, gente que sente. É hora de olhar, ter um pouco para o Pierre e olhar. Olhar as águas do Gaíba nos pode levar além da imaginação. Daquela pequena ilha que se avista, pedra sobre pedra, forma grande é o nosso coração. Coração de água, coração de corpo, que move todo o ser. É hora de ver, entrar e sentar e escutar. Que se pode dizer sempre naquele olhar ali sentado, onde uma ave voa, uma cegonha de um lado para o outro lado, faz da nossa imaginação um grande e pequeno coração de quem se assenta, de quem se alegra na sua presença, na presença de alguém. Pelas águas que transbordam sobre o olhar de quem ascende e de quem mais pode olhar. Ali naquele lugar. Aí, muito obrigado, então, Antônio Ângelo. Grandíssima participação também. Boa noite, espero que tenham gostado do momento.